Porque assim diz o Senhor Deus de Israel: a farinha da panela não se acabará, e o azeite da botija não faltará, até o dia em que o Senhor dê chuva sobre a terra. E foi ela, e fez conforme a palavra de Elias, e assim comeu ela, e ele, e a sua casa muitos dias. Da panela a farinha se não acabou, e da botija o azeite não faltou, conforme a palavra do Senhor, que falara pelo ministério de Elias. Vamos inclinar nossas cabeças. Senhor Jesus, nós procuramos levar essa porção para tantos outros que estão em distâncias longínquas. Há muitos deles que, quando dizem, testificam que, quando conseguem ouvir pelo menos um pouquinho, ficam tão felizes e satisfeitos. E essa igreja está se esforçando, mesmo às vezes inconscientemente, para esta missão, esse rádio, só na Rádio Anhanguera, 26 anos. E nessas outras emissoras, o Senhor tem sustentado esse ministério do rádio de uma maneira misteriosa. E esse pobre esqueleto tem sido usado pelo Senhor, pelo que muito agradecemos. Pedimos ao Senhor continuar fazendo isso em benefício da Tua noiva, dos Teus eleitos. Sabemos que aquele copo d'água que é dado para ela não fica sem recompensa. Muito embora quem dá o copo d'água não se refere propriamente aos eleitos. São aqueles que não são eleitos e dão o copo d'água para os eleitos. Então, isso não é apenas um copo d'água. Isso é tudo que ela precisa. É a roupagem completa. É a mensagem, as sete eras da igreja, os sete selos. E tudo que o Senhor tem posto em nossas mãos, de graça, temos também dado de graça. Temos procurado alcançar a todos os rincões desta nação. E o Senhor reconhece, o Senhor sabe disso, que esse povo, estas irmãs, esses irmãos, são os instrumentos para isto. Que o Senhor recompense esta igreja com saúde, com alegria da salvação. Esses que trabalham, diaconizam, administram, tocam, cantam, sacrificam alguma coisa dentro de um bom espírito, com alegria na alma, para este fim, tenha sua recompensa. Senhor Jesus, continua conosco agora, nessa meditação da angústia daqueles que perdem tudo para serem redimidos. Então, nós pedimos, em nome do Senhor Jesus Cristo, estas bênçãos e agradecemos. Amém, Senhor. Amém. A angústia de espaço, ela se refere à estreiteza, a limite, a restrição. E essa dimensão humana, vamos prestar bem atenção,
essa dimensão humana é sujeita a limites, a restrições, a estreitamentos. O que, sem dúvida alguma, confina a dimensão em limites, limites. Justamente por sermos limitados, é que somos objetos de angústia. Então, vamos ver mais de uma maneira bem assim, objetiva, essa situação, essa condição, e encará-la de uma forma real. Porque nós muitas vezes não queremos encará-la. Hoje mesmo eu atendi uma pessoa que tem a fobia por lugar trancado. Outros têm a fobia por escuridão, não pode, tem que dormir com a luz acesa. Isso é uma coisa que age no psíquico, porque a pessoa, depois de estar dormindo, como é que ela sabe que a luz apagou, não é? E é só apagar, ela sabe. Muitas pessoas sofrem disso, e às vezes a coisa começou lá de pequeno, no berço. Essa dimensão é sujeita a essas a restrições, a espaço, a limites. E é de uma forma natural, o homem anseia, anela por liberdade. O homem chega a invejar os pássaros, tem hora. Chega a invejar animais. Há muitas pessoas que, estando assim em lugares, em situações estreitas, difíceis na vida, desejam as asas da pomba, por exemplo. Ah, quem me dera ter asas de uma pomba e pudesse voar, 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 sem que ninguém requeresse de mim responsabilidades, tais como filhos, família, e nome, e sociedade, e tantas outras coisas, compromissos financeiros. E Davi se encontrou numa situação tão estreita, tão deprimida, que foi ele quem diz assim: ah, quem me dera ter as asas de uma pomba. Naturalmente, ele meditava, ele via as pombas, né? Naquelas horas difíceis do seu exílio, ele via aquelas pombas passando. Uma pomba dessa, ela viaja até 60, 70 quilômetros por hora. Muito velozes, livres. E ele chegou a clamar assim. Então ele estava sofrendo um estreitamento, suspirando de alma. E isso quer dizer angústia, ansiedade, aflição, uma aflição intensa oprimiu o seu coração a ponto de não resistir. E veio a falhar, parando totalmente de trabalhar. Isto quer dizer que morreu. A ânsia, a agonia, o sofrimento, o tormento, a tribulação. Mas é justamente na angústia que o homem mostra a sua capacidade de equilíbrio.
mostra que não tem uma anormalidade cerebral. Há pessoas que perdem totalmente o equilíbrio ao enfrentar determinadas situações e fazem coisas que elas jamais fariam em seu estado normal. Elas matam, elas morrem, elas agem de uma maneira, às vezes, estúpida, maneira a qual ela reprova depois, condena veementemente, aumentando assim, então, a sua angústia, seu sofrimento. Billy Paul diz que dos maiores, o maior milagre que ele viu na vida de seu pai, que ressuscitava mortos, abria olhos de cegos, curava o câncer na hora, ele disse que o maior milagre que ele viu, o maior mistério foi como ele controlava as situações. O equilíbrio que ele tinha para se manter calmo e confiante em Deus. E sempre sair daquela situação, deprimente às vezes, de uma maneira vitoriosa. Na mensagem então, Jesus chegou e chamou, nós temos de repetir quadros como o de Jó. No parágrafo 92, ao 102, ele fala dessa situação de Jó. Havia um homem, certa vez, chamado Jó, um dos mais antigos profetas na Bíblia. Ele era um grande homem. Ele tinha amado o Senhor e feito tudo o que sabia como fazer. E Satanás desejava peneirá-lo. Assim ele um dia disse a Deus, sim, ou melhor, Deus disse a ele, por onde tens andado, Satanás? Ele disse, rodeando a terra e passeando por ela. E parece que Deus buscou uma ocasião contra Jó. Ele disse, observaste ao meu servo Jó? Não há ninguém na terra semelhante a ele. Ele é um homem perfeito. Agora, essa era a ficha de Jó lá nos céus. Homem perfeito. Eu, para mim, Deus já estava julgando Jó pelo seu último estado. Disse ele, certo, tu lhe das tudo, ele tem tudo, fazes tudo por ele, não deixa lhe faltar nada, ele tem abundância de tudo. Certamente ele é um grande homem, é claro. Mas deixa-me tê-lo uma vez e eu mudarei o tom. Eu vou mudar aquela coisa. Você sabe que quando a vida está tranquila, muitas vezes nós passamos a abusar, criarmos atmosferas pesadas com o marido, com a esposa, com os pais, com a empresa onde trabalhamos. Começamos a pôr a coisa assim, um tanto relaxada, não é? Mas eu farei com que ele blasfeme de ti na tua face. Satanás desafiando a Deus. Então ele disse, tu não podes fazê-lo. Agora, aí está a confiança que Deus tem no crente. Aí está a confiança que Deus tinha em Jó. Aí está a confiança que Deus tem no crente. Gente, Deus não seria Deus
se ele não tivesse criado, trazido filhos nos quais ele pudesse confiar. Porque, afinal de contas, quem não pode confiar é frustrado, é derrotado. Esse homem que não tem confiança na sua mulher é um frustrado. Por quê? Ele desqualifica a si próprio. Ele desqualifica a sua escolha. Ele desqualifica o seu caráter. O seu próprio caráter. Fica vulnerável, insultado a não poder confiar na mulher para a qual ele deu o seu nome. Agora, isso é recíproco. Uma mulher que não pode confiar no marido é uma infeliz. Não pode confiar porque ele é um desequilibrado. Não pode confiar porque ele é insensato. Não pode confiar porque ele é falso. Não pode confiar porque ele carrega um espírito de prostituição e ela está sujeita até a pegar uma AIDS, uma doença maligna, na qual ela não tem culpa. Que vida, que tensão terrível. Agora, Deus podia confiar naquele crente. E o profeta diz: essa é sua confiança em um crente. Por quê? Ele é infinito. Ele pode conhecer a todo mundo ao mesmo tempo, desde a fundação do mundo, ou antes da fundação do mundo. Ele conhece o princípio e o fim de cada pessoa. Houve um homem que durou 969 anos. 969 anos. Quem dura hoje 69 já fez uma vantagem tremenda. Agora, durou 969, eu estava pensando hoje, meditando hoje sobre isso, mas já morreu, não tem jeito. Mesmo durando 969 anos, já morreu. Não tem jeito. É tempo. De todos os modos, é tempo. E que camaradinha que deve ter. Você já pensou se ele fosse um homem rabugento para sua mulher? Daqueles que a mulher mal pode suportar. Criador de caso. Não agradece a mulher que tem. Que sofre para ajudar, para... Você já pensou tolerar um homem desse 969 anos? Misericórdia! Se durar, tolerar 40, 50 anos já é um heroísmo? Já pensou centenas de anos? Mas Deus é infinito. Ele é eterno, ele conhece o fim desde o princípio, ele sabe que Satanás não podia fazê-lo, pois ele é a palavra, ele sabia o que Jó faria. Ele tinha que deixar esse livro na Bíblia, e ele tomou personagens para sofrerem angústias insuportáveis, para deixarem páginas neste livro. Ele pode tomar para deixar um versículo na Bíblia? Pode tomar sua vida para deixar um recado na Bíblia? Ele pode tomar? Agora ele tomou Jó para deixar um dos maiores livros da Bíblia. Isso é tremendo. Agora, lembre-se, Jó, ele o rebentou em chagas, matou seus filhos, Satanás,
tomou tudo que ele tinha, perdeu tudo que tinha, acabou tudo que tinha, tudo que lhe causava gozo, paz, tudo que simbolizava a recompensa de ser justo, de ser fiel a Deus, acabou. Sua saúde se fora, mesmo seus consoladores vieram e não puderam fazer nada a não ser acusá-lo de ser um pecador secreto. Foi o máximo que eles puderam fazer, seus amigos. E o velho Jó chegou a um tal ponto que ficou tão angustiado, estreitado, na ânsia intensa, na agonia intensa, no sofrimento, no tormento, na tribulação, mostrando sempre o seu equilíbrio. Há pessoas que quando se desmontam financeiramente. Há quantos que já fizeram, eu lembro de um golpe que os agricultores sofreram com a seca, e eles fizeram financiamentos, altos financiamentos para plantio, e alguns deles suicidaram. Agora, mais de 20 com esse plano real só... numa cidade da Bahia, tiraram suas próprias vidas, porque iam tão bem, mas eram tão bem supérfluo, porque quando veio o real, mostraram que não ia bem, que a coisa era supérflua. Lincoln disse, você não pode basear uma prosperidade em dinheiro emprestado. Então, quando vem um golpe desse, é que vai mostrar quem estava realmente concreto. E a primeira coisa que o desequilíbrio mostra é suicídio. Que é o ato de covardia. Da autocovardia para com sua própria alma. Mas Jó, estando numa angústia intensa, ele não perdeu o equilíbrio e sua confiança em Deus. Você tem que ficar angustiado. Mas que sentença, hein? Que sentença terrível. Meu Deus, até quando vai ser isso? A vida tem um bom pedaço do qual você tem saudade. Depois você entra num outro pedaço... que, meu Jesus, o que é isto? Por que isto? E para que isto? Para se salvar precisa disto? A salvação não é de graça? Ela é de graça, mas tem preço. E não pense a pessoa que ela vai ter boa vida para ir para o inferno. Ir para o inferno é custoso. Sofre mais do que para ir para o céu. A pessoa que não está viajando para o céu sofre muito mais do que a que está sofrendo para ir para o céu. Ir para o inferno é custoso, é difícil. Só por causa do engano é que a maioria prefere o inferno. Mas você tem que ficar angustiado primeiro. Você tem que chegar a um tempo em que estamos no fim do caminho. Você tem que chegar à última página do livro. Você tem que chegar à conclusão que você não é uma grande comerciante, um grande comerciante, um expert no assunto. Você não é um sabe-tudo. Você vai chegar a essa conclusão que você não é o líder infalível. Você próprio chegará a esta conclusão, que você não é o grande caçador. Jó chegou ao fim do caminho, quando ele disse, maldito, maldito seja o dia em que nasci, que o sol nem mesmo brilhe, e a lua não ilumine a noite,
Jeremias falou a mesma coisa. E chegou a amaldiçoar o homem que deu a notícia do seu nascimento. Jeremias. De tanta angústia. Que o nome nunca possa ser evocado. E naquela angústia, então, Jesus apareceu. Ele olhou e disse, eu vejo um homem. Uma flor morre e é revivificada na primavera. Se uma árvore é derrubada, ela brotará o cheiro das águas. Ele viu toda a vida botânica revivificada, porém disse, um homem se deita e rende o seu espírito. Então onde está? Vocês sabem que ele era um homem velho. Ele disse, seus filhos vieram planteá-lo sem que ele o percebesse. Oh, oxalá me escondesse na sepultura e me ocultasses até que a tua ira se desviasse de mim. Pusesses um limite, estabelecesses um limite. E continuando assim, dessa forma, falando, ele estava no fim de sua angústia. O que aconteceria? As folhas vivem, voltam à árvore, as flores voltam novamente, tudo mais surge, mas um homem se deita e rende seu espírito. Ele estava angustiado. Ele não sabia o que poderia lhe acontecer. E ele, naquela idade, descendo para o seu ocaso, estava no seu poente. Quando ele ficou, então Jesus apareceu. Deus levantou sua cabeça em direção ao céu. E ele viu Jesus vindo nos últimos dias. Naquela hora mais sombria, quando sua mulher disse, amaldiçoa a Deus e morre. Ele ainda disse, mulher, tu falas como a doida. O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Até sua mulher o rejeitou, sua igreja o rejeitou, todos o rejeitaram. Na hora sombria, quando ele não sabia para onde estava indo dali, Jesus apareceu. Então ele clamou, eu sei que meu Redentor vive e que nos últimos dias se levantará sobre a terra e depois de consumida minha pele, ainda em minha carne verei a Deus, vê-lo-ei por mim mesmo. Em sua hora mais sombria, então Jesus apareceu. Sim, Senhor, foi na sua hora mais sombria. Quando ele havia perdido tudo. Aqui no parágrafo 115, nós estamos com a mensagem, então Jesus chegou e chamou. O profeta diz, vocês sabem, quando um homem chega a essa condição, muitas vezes Deus o leva a uma prova final. É em angústia que realmente mostramos nossas cores. O que realmente somos. Aqui no parágrafo 59, para os que gostam de fazer concordância, eu anoto, junto com 115, eu ponho 59. 59 já sei que é o parágrafo da mesma mensagem. Aqui no 59 eu coloco 115. Agora Marta deve ter conhecido isso, ou reconhecido isso. Embora ela estiver ocupada cuidando da casa, lavando louça e assim por diante. Mas ali ela mostrou suas cores. Ela mostrou o que realmente estava nela. Ela foi encontrá-lo imediatamente numa hora de angústia. De aflição. Parece que ela havia perdido totalmente.
toda a sua causa. Se Deus estava em Elias, Deus tinha de estar em Cristo, porque ele havia provado que ele era aquela pessoa. E foi justamente o que ele fez naquele momento. Voltando ali para o parágrafo 115, repetindo, ele diz: vocês sabem, quando um homem chega a essa condição, muitas vezes Deus o leva a uma prova final. É em angústia que realmente mostramos nossas cores, o que realmente somos, se temos ou não equilíbrio. No parágrafo 37 da mensagem, esteja certo de Deus, certo de Deus, o profeta falando desta viúva que havia perdido tudo que tinha. Porque alguém disse, eu não tenho tudo que amo, mas amo tudo que tenho. Tudo que ela perdeu significava muito para ela. E ela perdeu tudo que tinha. Perdeu inclusive seu marido. Ela ficou sozinha com um filho. Aquele filho ainda era novo, era criança. Por certo, então, era uma viúva nova. Enfrentando aquela dificuldade, aquela angústia. E nesse parágrafo 37 da mensagem Esteja Certo de Deus, o profeta diz, e o azeite estava, somente sobrava uma boa colherada no pequeno recipiente. Que angústia. Ela sabia que ia morrer. Ela ia fazer aquele último bocado, ia comer com seu filho e depois, então, morrer. Porque tantos outros estavam morrendo. E ela estava magra, seu filho estava magro. Já havia perdido a saúde. Tanto é assim que ele morreu logo depois, com Elias lá dentro de sua casa. Somente aquela quantia de azeite e aquela quantidade de farinha restava entre ela e a morte. Agora veja, 1 Reis 17, 8 em diante. Então veio a palavra do Senhor dizendo a Elias, né? Ao profeta Elias: levanta-te e vai a Zerefate, que é de Sidom, e habita ali. Eis que ordenei ali uma mulher viúva que te sustente. Como Deus faz as coisas. Então ele se levantou e foi a Zerefate, e chegando à porta da cidade, eis que estava ali uma mulher viúva apanhando lenha, e ele a chamou e lhe disse: traze-me, peço-te, num vaso um pouco d'água que beba. E indo ela buscá-la, ele a chamou e lhe disse: traze-me agora também um bocado de pão na tua mão. Porém ela disse: vive o Senhor teu Deus, que nem um bolo tenho, senão somente um punhado de farinha numa panela e um pouco de azeite numa botija. E vês aqui, apanhei dois cavacos e vou prepará-lo para mim e para o meu filho, para que o comamos e morramos. E Elias lhe disse: não temas, vai, faze conforme a tua palavra. Agora, ele não discutiu, e nem ela tampouco. Porém, faz disso primeiro para mim um bolo pequeno, e traze-me para fora, depois farás para ti e para o teu filho. Porque assim diz o Senhor Deus de Israel: a farinha da panela não se acabará, e o azeite da botija não faltará, até o dia em que o Senhor dê chuva sobre a terra. E foi ela e fez conforme a palavra de Elias, e assim comeu ela, e ele, e a sua casa, muitos dias. Da panela a farinha se não acabou, e da botija o azeite não faltou, conforme a palavra do Senhor,
que falara pelo ministério de Elias. E depois destas coisas sucedeu que adoeceu o filho desta mulher. Não acabou a angústia. Com Elias dentro de sua casa, a botija cheia de azeite, a panela cheia de farinha, cheia do Espírito Santo, a sua angústia ainda não havia acabado. E depois destas coisas sucedeu que adoeceu o filho desta mulher, da dona da casa, e a sua doença se agravou muito até que nele nenhum fôlego ficou. Morreu. Então ela disse a Elias: que tenho eu contigo, homem de Deus? Ela sabia que ele era homem de Deus. Você me deu um alívio e depois me traz um tormento desse. Vieste tu a mim para trazeres à memória a minha iniquidade e matares a meu filho? E ele lhe disse: para mim isso está sendo muito importante. Deve estar sendo importante para você também. E ele lhe disse: dá-me o teu filho. E ele o tomou do seu regaço e o levou para cima ao quarto onde ele mesmo habitava e o deitou em sua cama. E clamou ao Senhor e disse: ó Senhor meu Deus, também até esta viúva com quem eu moro afligiste matando-lhe seu filho? Então se mediu sobre o menino 3 vezes e clamou ao Senhor e disse: ó Senhor meu Deus, rogo-te que torne a alma deste menino a entrar nele. E o Senhor ouviu a voz de Elias, e a alma do menino tornou a entrar nele e reviveu. E Elias tomou o menino e o trouxe do quarto à casa e o deu à sua mãe. E disse a Elias: vês aí, teu filho vive. Então a mulher disse a Elias: nisto conheço agora que tu és homem de Deus e que a palavra do Senhor na tua boca é verdade. Passou sua angústia? Sim. E o azeite estava somente, sobrava uma boa colherada no pequeno recipiente. Somente aquela quantia de azeite e aquela quantidade de farinha restava entre ela e a morte. Ela deve ter sido muito sincera em sua oração quando estava enfrentando aquela condição. Espere, espere, você vai ver como é que você vai mudar a música dentro de casa com sua mulher. Você vai acabar essa valentia, essa ignorância toda, essa estupidez, esse machismo, essa brutalidade. Espere, você vai acabar com essa, você não vai ser mais essa mulherzinha nervosa, exigente, histérica. Qualquer coisa está dando um ataque histérico. Pode deixar, isso vai acabar. Espere que isso suceda em sua casa e verá quanto mais sinceras suas orações serão do que elas são nesta hora, nesse momento, nesta manhã. Ele estava pregando de manhã. Assim sucede quando sabemos que a morte está às portas. Aquele disse no 115, então Jesus chegou e chamou: vocês sabem, quando um homem chega a essa condição, muitas vezes Deus o leva a uma prova final. É em angústia que realmente mostramos nossas cores, o que realmente somos. Espere que isto suceda em sua casa e verá quanto mais sinceras suas orações serão do que são nesta manhã. Assim sucede quando sabemos que a morte está às portas. Não há lado para chegar em determinadas pessoas. É como aquele cavalo. Nós ouvimos isso aqui. Tinha um cavalo que tinha um peão muito bom sobre ele, manso, meigo.
E este cavalo levava banho, ração, carinho, e ele continuava rebelde, rebelde. Então o que fez o seu proprietário? Mudou de peão, trocou o cavalheiro, o jockey, e colocou sobre ele um jockey mau, perverso. E esse peão, então, esse cowboy, mau, perverso, tratou-lhe com pancadas entre as orelhas. Esporas pontiagudas, sangrando suas costelas, seu vazio. Agora, depois, todo banhado de sangue, de apanhar bastante, agora ele ficou manso. Irmão Brana disse, então, o Espírito Santo quer nos botar em ordem, dizendo, não é assim, minha filha. Não é assim que se veste, não é assim que se porta, não é assim que se faz, meu irmão. Não é assim, marido, não é assim, mulher. Mas nós vamos ficando cada dia mais rebeldes, mais duros. Então, quem é que entrega a Satanás? Ele próprio tira o jockey, o cowboy, o peão de cima. O manso. Aquele que fala no coração. E ele põe aí uma... Ele entrega aquele camarada, aquela camaradinha, para um peão malvado, que não tem dó de bater, que não tem dó, que gosta de ver sangue correr. Aí então é hora de falar mais brando com a mulher, mais brando com o marido. Agora é hora de mudar a música dentro do Titanic. Mais perto quero estar, ó Deus, de ti. Eu quero ver ainda o parágrafo 132 dessa mesma mensagem. Então chegou Jesus e chamou. Este velho homem cego pensou, eu perdi. Ele apareceu lá embaixo e eu pensei que ele viesse aqui. Eu fui colocado no lugar errado. Eu precisava de encontrar esse Messias, esse Jesus. E me puseram no lugar errado. E ele começou a gritar de uma forma desesperada, em angústia. Ele pensou, se ele é a palavra, ele é Deus. Ele tem que ser. Assim, ó Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Naquela hora de angústia, ele clamou por ajuda. Ele reconheceu que precisava de ajuda. Se ele fosse um homem sadio, enxergasse e não dependesse dos outros, fosse um homem próspero, Talvez, por certo, ele nunca teria clamado, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Se ele não estivesse naquela angústia. Agora estamos falando do ser humano. Humano é, por natureza, rebelde, murmurador, conspirador, blasfemo, maledicente. Ele não agradece. O humano é assim. Essa inclinação da carne é inimizade contra Deus. E ela precisa de angústia, ela precisa de melancolia, ela precisa de solidão, ela precisa de pancadas.
para ser mortificada. Não, não, não é pancada que você dá na sua mulher, não. Bom, Branham disse que o homem que bate numa mulher, ele não tem coragem de bater num homem. Ele é um covarde. Não é isso, não. Deus está tratando com seus filhos de uma forma diferente. Esse bater aí compete exclusivamente a ele, a Deus. Não resta dúvida. Eu tenho ouvido isso por muito tempo. O que eu plantei, estou colhendo. O que eu plantei, eu estou colhendo. Tenho ouvido isso milhares de vezes. O que eu plantei, eu estou colhendo. Que Deus me dê graça agora. Naquela hora de angústia, ele clamou por ajuda. Mas por que ele clamou? Porque ele já havia perdido tudo que tinha, inclusive a visão. Ora, no parágrafo 147, vamos para lá. A mensagem é a mesma. Então Jesus chegou e chamou. Então ela sobe lá com este pote sobre sua cabeça, já é a mulher samaritana. Não há dúvida de que ela prosseguia pensando, agora o homem com quem casei, consegui a última noite, eu estou duvidando dele. Ele é um homem, ele age tão estranho. Eu nada sei a seu respeito. Eu não tive uma chance. Eu estou banida da sociedade. Eu não posso confiar em nenhum deles. Afinal de contas, nenhum deles tem um compromisso público comigo. E não posso ir a estas igrejas. Eles não... Olhem para eles. Eu não sei o que fazer. Eu estou na angústia. Agora, isso aqui é uma inferência? Mas é a inferência profética. O profeta maior de Deus é a autoridade para fazer inferência. Eu estou em angústia. Porque você sabe que nenhuma mulher deveria se comprometer com um homem que não pode fazer um compromisso público com ela. Por que que apoio ele pode lhe dar depois? E ela não tinha nenhum que tivesse feito um compromisso público com ela. Resultado, eu estou em angústia. Eu estou em angústia. E eu tenho estado lendo a Bíblia. Seguramente, algum dia, aquele profeta aparecerá em cena. Agora, eu sei que eles alegam que não há tal coisa. Isto pode ser talvez daqui a 100 anos e daqui a 1000 anos. E eu vou morrer na minha angústia. Nós temos esperado por isso há milhares de anos e nunca aconteceu ainda. Assim não estamos esperando por isso agora. Tudo é assim. Oh, não. Nós temos igrejas e coisas. Não precisamos de nada como aquilo agora. Como esse grande ministério, como aquele homem sentado junto ao poço de Jacó. Assim então ela prosseguia lá pensando. Você sabe quando você pensa sobre ele, é quando ele aparece a você. Se você está pensando num desastre, então um desastre está te rodeando. Quando você está pensando naquilo e naquilo outro, aquilo está sempre te rodeando, porque você está alimentando aquele pensamento. Agora, quando você pensa sobre ele, é quando ele aparece a você. Como nós tivemos a última noite, quando eles estavam a caminho de Emaús. Quando ela pensava sobre estas coisas, ela ouviu um homem dizer, dá-me de beber. Ela estava cansada.
Uma mulher que para pegar água num poço tinha que esperar as famílias pegarem. Mas lá naquele tempo, até para apanhar água, tinha que esperar a vez dos outros, das famílias. Depois é que ia. E ela tinha que ir com o cabelo trançado e cheio de flores. Qualquer moça de longe sabia, ali vai uma prostituta. Agora, como é que se sabe? De cabelos cortados, elas estão com sinais todos. De mini saia, de short, calça esporte, de tudo. Foi com quem você se casou? O sinal está mais evidente do que naquela época. Porque elas vão ser julgadas como tal. Eu estava pensando aqui uma coisa. O irmão Brana estava dizendo essa fita. A irmã Meda disse, nós não vimos nenhuma mulher vestida com uma saia nesse dia. Eles andando por lá. Nós não vimos nenhuma mulher vestida com uma saia. Agora isso há 40 anos atrás. Você vê como ele, o irmão Brana, encarou a situação. E eu até anotei aqui, se ele vivesse, fosse vivo hoje, ele ainda pensaria do mesmo modo. Mas nós acostumamos com isso dentro de casa. Nós acostumamos. Não é mais susto para ninguém. Não causa assombro mais para ninguém. Nós acostumamos com isso dentro de casa. A princípio, causava alarme. Até a Câmara dos Deputados, o Congresso, reagiu. Não podia entrar lá, funcionárias. A Igreja Católica botou placa na porta, não entra aqui de calça esporte. Depois de mini saia. Eu vi lá na Praça da Sé, em São Paulo, essa placa escrita, proibindo. Onde é que foi parar a coisa? É normal se ver tudo de uma filha. É normal se ver tudo de uma mãe, o filho ver tudo que uma mãe tem. É normal. Ficou natural. Não causa angústia mais no coração. Que hora que nós estamos vivendo? E como retornar a essa sensibilidade? Como voltar? Nós caímos no segundo estágio. É o estágio da lepra. É o estágio da viuvez de Ruth. É o estágio da seca de Abraão. É normal aceitar um filho. Aquelas condições dentro de casa. É natural. Agora, Deus não se acostumou com isso. Deus não se dobrou. Isso é a morte dentro de casa. Isso deveria ter causado angústia. E se alguém se angustia, causa um peso terrível. Se alguém se angustia, causa briga, contenda. Agora, quando ela pensava sobre estas coisas, ela ouviu um homem dizer, dá-me de beber. Ela não estava contente com a sua situação. Ela não estava satisfeita com a sua condição. Ela não estava tentando obrigar a lei ser modificada a seu favor. A família se sujeitar à sua condição.
Não. Que tal isso? Em sua hora mais sombria, quando sua moral se fora, acabou a moral dele. É lixo. A moral dela virou lixo. Talvez uma bonita senhorita, posta na rua para viver assim, ela não podia ser mantida dentro de casa. Muitas vezes não é culpa da garotinha, é culpa dos seus pais por deixarem-na sair assim. E lá estava ela, talvez seus pequenos cachos de cabelo pendentes. Ela estava esgotada, prosseguindo, cansada, marginalizada, principalmente se tratando de quem tinha uma semente lá dentro, a qual todos nós já conhecemos. E ninguém queria nada com ela, a criança, e talvez uma grande história por detrás disso. De qualquer forma, eu sei de uma coisa, ela tinha lido a Bíblia e ela cria na Bíblia. Amém. E havia uma pequena semente dentro do seu coração. Disse, se isso de alguma forma acontecer, eu o saberei. Ela era predestinada para aquilo. Ela estava angustiada por causa daquela semente que havia dentro do seu coração. Olhe para aquele velho Judas lá de pé e agindo como ele agiu. Estava lá no fundo do seu coração. A luz estava brilhando aqui em cima em suas obras, mas dentro de seu coração ele não cria nisso. Ele não tinha aquela semente que aquela mulher tinha. E ali estava ela. Vem, a luz não podia tratar daquilo. Mas ali estava ela, creio, ela cria nela, mas sua vida estava obscurecida, por isso ela estava vivendo de uma forma angustiada. Quando a luz atingiu, ela arrancou a escuridão. Oh, asas de uma pomba! Mas quando a luz atingiu aqui em cima, ela obscureceu isso completamente. Essa é a diferença. Vem, ela nasceu para aquele propósito. Ela disse, quando ele lhe falou quantos maridos ela tivera, o que aconteceu? De repente ela ficou como que excitada. Ela ficou em angústia. Ela disse, Senhor, percebo que és profeta. Eu sei que quando o Messias vier, ele fará estas coisas. Então ele a chamou. Então é ele a chamou, ele a chamou. Eu sou, eu que falo contigo. Ela reconheceu isso pela palavra de Deus. Ele a chamou de seus pecados para uma vida. E seu nome está na Bíblia. E hoje ela tem vida imortal. Ela deixou um capítulo na Bíblia, porque ela se angustiou em razão da semente que ela tinha dentro dela. Ele pode chamar você da mesma maneira, porque ele é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. Meu Deus, meu Pai, muitas vezes eu tenho que dizer para muitas irmãs e irmãos, a minha maior arma está na plataforma, no púlpito, na pregação. A seu favor. Tu sabes, tu conheces tudo que se passa com cada um de nós nesse momento de angústia, de restrição, de estreitamento. Parece que estamos ficando sem lugar nessa terra. Sem lugar. Tudo que pensamos agora, eu vou sair dessa. De repente o muro fica mais alto.
a barreira fica mais forte. A irmã pensa, eu vou sair dessa. Lá está, a muralha parece que mais forte ainda. Chegaram a dizer para o irmão Green, vocês estão dentro de um caixote. Ele disse sim, vamos ter uma saída para cima. A saída é por cima. Para os lados não temos jeito. Espíritos opressores oprimem, sobrecarregam os teus filhos, causam chagas. Mas, Senhor, se não é este povo que será redimido, que será arrebatado, qual será então? Qual será o povo que será arrebatado? Aleluia. Aleluia. Qual será então? Nós queremos ir para lá. Para onde iremos nós? Agora, Senhor, Senhor, Senhor Verbo de Deus, esclarece melhor, confirma, Senhor, sobre cada vida, sobre cada alma, sobre cada pessoa que foi chamada, predestinada, que está angustiada por não poder, Senhor, ter a liberdade. Ó Jesus, tu podes agora abrir as portas, conceder o perdão, iluminar as mentes, abrir os corações, encandecer as almas com teu Espírito, Senhor, com a vida vivificada do teu Santo Espírito, cobrindo, ó Pai, como a sombra do Todo-Onipotente, cobre os cansados do deserto, ou coluna de fogo que ilumina de noite e faz sombra de dia, na hora causticante, crucial desta vida. Reforça, Senhor, o ânimo, encoraja, Senhor, a fé. Aleluia, Senhor. Derrama a força do teu Espírito, aquela força que robusteceu a Sansão novamente, somente uma vez mais, Senhor. E acaba com esses filisteus, acaba com esses sentidos, e dá-nos a fé perfeita, enche-nos da graça, Senhor, do poder, da saúde dos céus, do batismo. Aleluia, Senhor. Oh, glória, aleluia. Aleluia, Senhor. Põe tua mão sobre cada irmão, sobre cada irmã, sobre todos que estão aqui, Senhor. Vivifica, vivifica, Senhor, vivifica. Em nome do Senhor Jesus Cristo, destrói a doença, elimina a causa da dor, da infecção, da inflamação. Seja destruída essa inflamação, essa infecção, essa dor, desapareça. Pelo Verbo de Deus, pelo nome que o diabo não conhece. Aleluias.
Glória ao Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Ao lado de Jesus eu quero estar, e o seu amor ao mundo anunciar, em glória atingir a vida do porvir. Ao lado de Jesus eu quero estar.